Sejam bem-vindos ao Portugal Aqui TV. Hoje vamos a Cumberland, no estado de Rhode Island. Aqui vai-se festejar o São João e o Clube Lusitano, um clube centenário, com grande expressão na comunidade portuguesa local e não só, faz os festejos de São João todos os anos. Este ano não fugiu à regra e nós gravamos estas imagens para si. A reportagem é do Tony Cardoso e da Maria José para o Portugal Aqui TV. Este clube centenário que é o Clube Juventude Lusitana, Portugal ainda vibra, Portugal ainda está bem representado e a cultura portuguesa continua a ser divulgada por várias divisões que este clube tem, quer desportivas, quer educacionais com a escola portuguesa e ainda mesmo com o rancho folclórico de danças e cantares do Clube Juventude Lusitana, que vocês mais tarde nesta programação vão a poder ver. Portanto, bem-vindos a Portugal Aqui. Hoje, Portugal Aqui é em Cumberland, Rhode Island. Joyce Neves, uma portuguesa que há 10 anos faz parte do rancho folclórico. Também ela deu seu testemunho ao Portugal Aqui TV. Vocês querem saber? Nós andámos na escola juntas e com a nossa idade de senior citizens ainda não sabemos estar quietas. Joyce, you're in the rancho da senhora de Fátima, right? De Fátima. Eu estou mais habituada a falar com ela em inglês. Mas diz-me uma coisa, há quantos anos é que tu pertences ao rancho da senhora de Fátima? Since the ninth, so 10 anos. 10 anos. E eu salto por aqui e por ali em vários ranchos, mas tu não eras tão expansiva quando andávamos na escola sobre a cultura portuguesa. De onde é que veio isso? De meus pais. E as festas de Nossa Senhora de Fátima e o clube. Pois é, a família toda, porque o irmão dela toca acordeão no rancho de Nossa Senhora de Fátima. Pois é bom ver-te, recordar que andamos na escola juntas, a amizade continua e eu espero que tu continues com muita saúde e para a gente se encontrar de vez em quando nas festas portuguesas. E a mesmo de você. Também. Maria Quadros não é só diretora do rancho, é também ensaiadora. Portanto, tem um duplo trabalho. Também ela fez questão de sublinhar a sua opinião sobre o seu, entre aspas, respectivo rancho ao Portugal Aqui TV.
Há quantos anos é que este rancho está em vigor? Há 25 anos. Está a fazer 25 anos para janeiro. Meu Deus, portanto, parabéns desde já. E quantos membros tem agora? Assinados temos 50 membros. Da idade dos 2 anos até à idade, não vou dizer da idade dos mais velhos, que eles não gostam, mas até. Pois o rancho folclórico, e assim como as bandas, é uma escola. Sim, mantemos a tradição, é muito bonito, e é uma, o meu rancho é mesmo isso, é uma escola para continuarmos a nossa tradição, e é isso que eu penso do meu rancho. Não é para fazer competição, não é para fazer, é para continuar a cultura de nós todos portugueses. E pois feliz festa de São João, e que o rancho continue por pelo menos mais 100 anos. Era bom, mas eu daqui por 100 anos já cá não estou. Que esteja, não quero estar. Que alguém esteja para continuar no meu lugar. Melissa Brasileiro faz parte do rancho Danças e Cantares há 20 anos. Toda a sua família tem raízes profundas ligadas a Arcos Valdés no Minho. Isso é uma razão forte deste rancho ter as suas canções e danças influenciadas e muito pela região minhota. Gostas dessa responsabilidade toda? Sim, gosto muito. E tu já estás, já sabes o que é danças e cantares do nosso Portugal desde pequenina que tu começaste a dançar, não foi? Sim, comecei aos 4 anos. 4 anos? Sim. Meu Deus. E é a família toda, não é? Sim, é. Portanto, o irmão, a prima, o primo, a mãe, a tia, mas a vossa família é a dos Arcos, não é? Talvez. Sim, somos. Mas e tu já foste a Portugal, como é que comparas os ranchos aqui dos ranchos lá? São diferentes, muito diferentes, mas também temos muitos similares. Muitas semelhanças, qual delas mais ou menos? Temos as cantigas e a música e tudo assim, mas as tradições são diferentes.
Há 10 anos que preside o Clube Português Juventude Lusitana de Cumberland, no estado de Rhode Island. Henrique Craveiro disse ao Portugal Aqui TV o quanto é importante manter viva a cultura e as tradições portuguesas. Vamos ouvi-lo ao Portugal Aqui TV. Estamos aqui com a presença do Sr. Henrique Craveiro, presidente do Clube Juventude Lusitana, há 10 anos, veterano. 10 anos, sim. 10 anos. Um grande impulsionador que tem levado este clube com grande garra e com grande força para manter as tradições portuguesas. É exatamente isso que nos leva, é manter aquilo que começámos há 98 anos e temos seguido e esperamos continuar por muito tempo estas tradições, mantê-las. E você, vou fazer uma pergunta indiscreta, vai ser presidente até aos 100 anos? Os sócios ainda não me pediram. Estou à disposição deles. Que tivessem celebrado o São João como nós celebramos aqui em Cumberland, Rhode Island, no Clube Juventude Lusitana. Não se esqueça de nos procurar em Facebook, no Twitter, no Instagram e também no YouTube. Somos PortugalAquiTV.com. Comente, entre em contato connosco, nós estamos à espera de si. Muito obrigado ao Tony Cardoso e à Maria José por esta reportagem sobre o festejo do São João em termos folclóricos que nos chegou de Cumberland, no estado de Rhode Island. Vamos continuar com o Portugal Aqui TV. Nos próximos minutos vamos mostrar a primeira parte de uma grande entrevista ao Portugal Aqui TV pelo casal António e Carla Heitor, que há várias décadas em Danbury dão o seu contributo em preservar e manter viva, de várias formas, a cultura portuguesa. Ao longo destes anos, foram pioneiros em vários projetos, reconhecidos por muitos como um exemplo a seguir, e que a comunidade portuguesa do estado de Connecticut muito deve a este casal. Portugal Aqui TV está no centro comunitário da cidade de Danbury e vamos ter o prazer de conhecer hoje um casal muito especial. Foram homenageados, dão o corpo ao manifesto, como se costuma dizer, fazem parte das tradições portuguesas há muitos anos, há várias décadas, estão aqui a viver em Danbury e têm um orgulho em ser português. Pela cultura que imprimem, pelos jogos tradicionais e pelo folclore, eles são o casal Heitor, Carla e Tó Heitor. Passado 30 anos, Tó, deixa-me começar por Tó, valeu a pena ou não este esforço todo que vocês fizeram? Eu acho que sim, pelo menos a mim deu muito prazer. Foi um investimento ou foi mais um passatempo? Não, é um investimento e é ao mesmo tempo uma aprendizagem, não é? Porque estamos sempre a evoluir. Carla, és da mesma opinião?
É a mesma opinião, tem que ser, então a nossa cultura portuguesa. Estamos no, num país fora do nosso país de coração, então claro, isto é um prazer que dá em, a todos os portugueses que estão aqui nesta cidade, não é? Há pouco, sabes que nasceste em Moçambique, muita gente, pouca gente conhece isso, não é? É verdade, eu sou portuguesa, porque Moçambique também pertencia a Portugal. Era uma... Veste retornada, foi? Retornada ou não? Ou vieste não. mesmo? Não, eu vim com 3 anos. Três aninhos, já vim aqui para... Aliás, eu vim para aqui para Newark. Vivi primeiro em Newark. Newark, New Jersey. Uau. E depois, com os meus 15 anos, voltei para Portugal. Sim. Aí acabei os meus estudos e onde eu conheci o Tó, tivemos 2 filhos e depois viemos de volta para aqui, porque nessa altura meus pais estavam aqui já em Danbury. Yeah. E então vieram aqui, infelizmente, meu pai... faleceu 2 semanas depois da gente chegar cá. Foi... Vieste para aqui com 15 anos, ou foste para Portugal com 15 anos, 15. E quanto tempo lá estiveste? Estive lá 12 anos, pouco mais ou menos. Falas também português, não é? Exato, fui para a escola e tudo, né? Fui para a escola, acabei o liceu, vim para aqui para os Estados Unidos, acabei por ir para a universidade. Tirei o curso de contabilidade. Como é que começou o bichinho, eu não sei se foi influência do teu marido, mas como é que começou o bichinho do folclore, por exemplo? O folclore já veio o bichinho já de Portugal, pois andava com o grupo académico de Santarém. O meu primo, meus primos também andavam lá e eu andava lá sempre, lá atrás dele. Mas foi difícil entrar no grupo. Não digas, foi lá que conheceste o Heitor? Se querem saber a história, como é que a gente se conheceu, é muito engraçado. Eu e ele, eu pertencia, como andava lá no folclore e conhecia esse tal primo meu, pertencíamos a uma grupo de jazz que pertencia ao Fauós, o antigo Fauós. E ele estava não só com os jogos, mas nessa altura também estava no Fauós através do... Com o teatro. Com o teatro, o teatrinho. Foi então... tínhamos outro grupo que também pertencia ao Fauós, que era o Terra Brava, de música popular portuguesa. Eu conhecia alguns elementos de Terra Brava, eu conhecia os elementos também de Terra Brava, mas a gente não se conhecia. Né? É engraçado, né? Estávamos todos abaixo do Fauós, mas a gente não se conhecia. Então um dia foi para uma festa de anos, onde eu conheci o Tó e a gente teve horas a conversar. Nunca esquece. Ele era maroto como ainda hoje, não? Não, ele era muito meigo. O meu Tó é sempre foi uma pessoa muito alegre, muito positiva, muito... E tímido ao mesmo tempo, não sei, porque só sei é que ele disse assim. Depois dessa festa, fui para casa, fiquei muito contente e tal. E no dia seguinte recebo uma chamada e dizer assim, da minha amiga que pertencia a essa tal Terra Brava, que era a Cristina, e dizia, ó Carla... Queres ir à festa de carnaval lá no Largo? Tens que lá ir, que o Tó quer que tu vás. Eu disse, olha, o Tó quer que eu vá? Oh, ok, está bem, mas então... Epá, mas como é que eu vou lá ter? Que eu não tinha carro nessa altura. Ele vai-te lá apanhar, eu vou já telefonar a ele. Não é para o meu espanto que o meu Tó apareceu lá. Foi numa carnaval? Era. Ah, ok. Sim. Apareceu lá numa angla fascinante. Bom. E quando saiu do carro era um palhaço com fraque. É verdade. Mas espera aí, o ângulo fascinante era o ângulo que se usava no Harry Potter. Pois. Igualzinho. Igualzinho. E eu disse, olha, que isto vai voar. Não, mas essa altura nem conhecia o Harry Potter. E ele saiu do carro e eu vi-o, era uma festa de carnaval, estava todo mascarado, eu não estava mascarada, mas ele disse, não. Ele abriu uma porta, entrei para o carro e sentei. E ele, nessa altura, era carro, já era velho, não, faltavam os parafusos no assento. E então, quando ele arrancou, lá foi as pernas para cima, eu disse, olhem que isto é que é meio caminho andado. Olha, a partir daí, fomos lá, era da altura do carnaval, e depois no dia seguinte havia uma festa também lá no Largo, e ele apareceu-me lá, todo vestido também de palhaço. E... Já esqueceste que o carro não tinha bateria. Oh, esqueci mesmo. Já vai porrão. Não, tive que pôr o carro aí a 200, numa descida. Aí a quase 1 quilómetro de distância para, numa descida para depois pegar à noite, quando era, fosse para casa. Eram os truques dele, era. Deixa eu fazer a tua pergunta. Foi amor à primeira vista ou não? Eu não quero ser. Foi amor à primeira vista? Foi amor à primeira vista. Sim, foi mesmo. Quantos anos? Nós. 7. Em 7 meses nós conhecemos, namoramos e casamos. Já lá vão quantos anos?
Já lá vão 35. E muitos mais, não é? E muitos mais. Então, em relação à comunidade portuguesa, qual é a conclusão que tiras destes anos todos, investindo o teu tempo para mostrar os jogos tradicionais, o folclore, a música, tudo aquilo que tu ensinaste ao longo destes anos, os 30 anos que estás aqui, qual é a mensagem, qual é o que tiras de conclusão na comunidade portuguesa, o teu legado aqui em Denver? Eu acho que a comunidade está, como é que eu ia dizer, tem mais orgulho, está mais coesa, porque agora quando fui homenageado vi lá caras que já não havia há muito tempo, quer dizer, as pessoas acho que se sentem bem, mas de qualquer das maneiras eu também me senti bem. Eu não sei o destino, a gente não sabe qual é o destino, mas o destino que estava marcado é que ela veio de New Jersey, da Prospect Street, e eu morei ali na Prospect Street, né? E o que acontece é que eu cheguei em fevereiro e já em havia aqui um festival étnico, uhum, e havia aqui o Dia de Portugal. Sim. E logo nesse ano eu fiquei admirado porque eu juntei-me aos Filhos de Portugal, sim, até com o meu miúdo e depois com a Carla, e depois só eu é que entrei, que eu estava a observar, e fiquei admirado porque já havia uma parada, já havia pessoas organizadas, portanto já havia assim uma coisa assim, eu disse, tenho que explorar isto, portanto fui descobrindo. E quando era o Étnico Festival, uhum, introduzi vários jogos, mais o Senhor Ferreira, e mais este, e mais aquele, que havia o barbeiro ali, portanto eu ia conversando com as pessoas iam-me dizendo, e o que acontece é que quando fomos ali ao Festival Étnico, juntei-me à igreja, fiz lá jogos, fomos lá dançar, e portanto tudo isso, disse, epá, mas isto afinal, esta malta está organizada, e isso incentivou-me. Sentiste em casa? Um pouco em casa. Oh, sim, sim. Não tinha era as mesmas coisas que eu tinha lá. Pois, eram diferentes, não é? Não, achei que com estas organizações, a maneira como as pessoas estavam organizadas, era mais fácil para mim agora meter aqui o vício, não é? Só para acrescentar mais nisso, porque eu tinha aqui a minha família, tinha a minha mãe, tinha o meu pai, tinha a minha irmã. O Tó não tinha ninguém cá. E então, quando a gente decidiu realmente a vir para os Estados Unidos, foi graças, portanto, aos meus pais que estavam a dizer, vem para cá, vem para cá. Mas eu tive um bocado de medo para ele, medo no sentido, ele não ia deixar a família e amigos e tudo. E eu não, eu ia ter pelo menos a família que me vai me apoiar, né? E eu deixei mais essa decisão para ele. Infelizmente, como eu disse, meu pai faleceu mal que a gente chegou cá, e isso para nós foi muito, muito duro, porque tenho noção que até foi mais o meu pai que conseguiu convencer a vir cá do que, pronto, é um homem, era uma pessoa que estava lá a apoiá-lo e tal, e ele faleceu e ficamos assim um bocado abalados, ainda para mais, e chocados, e para mais num país que, apesar que eu conhecia já o país, eu já vim de outra altura, já não era miúda, né? Já era uma adulta com filhos, eu não sabia como é que ia ser as coisas, e ele então não devia saber de nada, e a língua e tudo. E ele, quando viu estas coisas, por exemplo, no Ethic Festival, foi uma espécie de ligação. Ok, tem alguma coisa para eu me agarrar, né? Está certo que a família ajuda, né? Mas não há nada como ter alguma coisa que nos ligue. Bom, em relação aos Estados Unidos, a impressão que tinhas quando estavas lá foi a mesma quando chegaste cá ou foi totalmente diferente? Qual foi a visão que tinhas antes e depois? Foi igual ou muito diferente? Essas coisas, não, o impacto não foi assim muito coisa, porque eu tinha uma pessoa que falava comigo, que era sincera, que era de Santarém, que vivia em Santarém, que era o meu sogro, não é? E a gente à volta de um copo, ok, íamos falando da coisa e tal por aí fora, mas um dia fomos a uma sessão de fados, ele ia, foi lá passar férias, e a gente bebeu uns copos, bebeu umas garrafas, uhum, e às tantas, pá, já estávamos abraçados um ao outro a chorar lá na rua e tal, já chorávamos por todo lado e tal, fora, é pá e tal, é pá, agora é que vai, agora é que tens que ir lá para o pé de mim, agora é que tens que ir para o pé de mim, assim, pronto, já estava, mais um copo, vou lá embora, mais um copo. E eu prometi-lhe, disse assim, não, eu agora vou, agora não há problemas nenhums, agora vou. E portanto foi à volta disso que, porque ele
elucidou-me acerca das casas, acerca disto, acerca daquilo, é diferente, né? Todas as coisas, os pormenores, pois. O trabalho, coisa e tal. Epá, a gente durante a semana, pá, andamos a comer amendoins e as cascas, comemos tudo. Durante a semana, caralho, e tal. Depois ao fim de semana a gente chega ali e tal, por aí fora. Claro, quando eu cheguei, quando ele morreu, eu nem amendoins nem cascas. Andava às aranhas, e os primeiros tempos andava às aranhas, não é? Porque eu cheguei aqui em fevereiro, uma semana depois tirei a carta de condução, fui ali ao Moro Veículos ali embaixo, tirei a carta de condução. Morreu logo. E depois, ele era instrutor da coisa, ele é que me explicou como é que vais tirar a carta desta maneira e tal. Que não falhou. Ele era instrutor? Ele era instrutor. Ele até trabalhou na... Era instrutor do Sears. Yeah. Mas ele também, antes disso, também andava lá com o Amaral, acho eu que era. Não era Amaral que tinha. Era mecânica dura, de caminhões e mecânica de coisas, portanto, sabia, esse era o nosso apoio nos carros e nos coisas, qualquer coisa. O meu pai participava muito na parada de Danbury e na festas de Danbury, porque tinha cá os primos, né? Família, e quando a gente vivia lá em Newark, ele trabalhava numa fábrica de moldes. E ele uma vez ofereceu à Comissão do Dia de Portugal um emblema com a águia, feita em metal, com a águia, com o escudo português no meio. Tinha uma base de coisas. Foi um pouco isso que me levou a vir para cá, não é? Mas depois estava cá, o que é que eu havia de fazer? Tinha que me desenrascar. Ficamos com a primeira parte desta entrevista e não se esqueça que teremos a outra parte no próximo Portugal Aqui TV. Por hoje é tudo. Em nome daqueles que levaram até si o Portugal Aqui TV, Tony Cardoso, Maria José, Mário Quinta e eu, Francisco Bahia, despeço-me com amizade e com a promessa de voltarmos em breve para mais um Portugal Aqui TV. Até lá, fique bem.